Cordas e música, tudo bem? Estou de volta aqui com mais guitarra jazz para vocês. No início do vídeo aí, o tema que foi tocado foi Unite 7, de Sam Jones. É um swing também, da época do swing essa música. E está no compasso de 4x4 e está na tonalidade de Dó maior. Entre alguns acordes ali que... Não estou no contexto da tonalidade, no caso do Lá bemol. Aqui é um empréstimo modal, né?
Mas dá para adequar ali dentro do padrão da música, do estilo do jazz, né? Que é bem versátil. E aí eu vou estar passando para vocês esse tema, né? Pela partitura e tablatura. A partitura é bom vocês também imprimirem aí no link abaixo aí, porque ali tem os acordes de acordo com a melodia que vai passando, bem, bem específico mesmo. E dá uma ajuda aí no que for na hora de improvisar, né, para seguir os acordes ali e fazer as notas da escala. Então vamos lá? Vamos partir do tema, a parte A e depois a parte B. Vamos tocar lentamente aí e vocês acompanhem na tablatura a parte A da música. Para a parte B, acompanhando a tablatura também, lentamente. Aí expõe o primeiro tema, a melodia da parte A. Dica para tocar esse tema. Ele exige um pouco mais de paciência, um pouco mais de técnica. No início do vídeo eu toquei ele numa velocidade um pouco avançada, porque como eu disse é um swing, né? Toquei num ritmo de swing. Era a música dançante da época do jazz. E aí envolve algumas coisas. Você pode estar tocando lentamente, que nem a gente fez no vídeo com a tablatura. Tem um toque aqui. Uma dica para vocês. Nessa primeira frase da melodia, ele está enfatizando aqui o acorde de Dó com sétima. Entendeu? Sai da quinta, né? Sol, Lá, Si bemol. E depois tem uma frase com corda solta e junção de duas notas. Nada mais é que o acorde com sétima, Dó com sétima.